Bradesco Esportes FM apresenta... O Negócio é Esporte, um bate-papo sobre o marketing esportivo, com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta. Olá para você ligado na Bradesco Esportes FM, começamos mais uma edição de O Negócio é Esporte. Olá também para você que nos acompanha acessando a nossa página www.onegocioesporte.com.br e para você também que nos segue pelas redes sociais e também pelo aplicativo Band Rádios. E olá também para quem está sempre comigo aqui na apresentação do programa, também jornalista Alexandre Caralta. Oi, Caralta. Fala aí, Sérgio, tudo bem? Maravilha. Olha aqui, hoje vamos falar de Libertadores, né? Sonho de consumo dos times brasileiros, a Copa Libertadores da América se consolida como uma grande plataforma de negócios. Embora alguns clubes reclamem dos 10% de bilheteria destinados em cada jogo à Confederação Sul-Americana, né, a Conmebol, o torneio acena com 13 milhões de reais para o campeão. Mais de 4 vezes, por exemplo, o valor do prêmio dado ao vencedor do Campeonato Paulista nesse ano. É, mas eu diria que a principal contrapartida para os clubes e marcas agregadas é a projeção internacional, hoje impulsionada não só pela audiência dos canais de televisão aberta e TV paga, mas também pela internet e até pelo videogame, uma vitrine muito mais ampla do que se podia imaginar quando, por exemplo, a Libertadores foi criada em 1960 para confrontar os campeões do continente sul-americano. É uma vitrine, Sérgio, que pode se ampliar muito mais com a adesão de clubes da Major League, a Liga de Futebol Profissional dos Estados Unidos. A ideia já vem sendo estudada por executivos como uma forma de alcançar novos mercados, sobretudo o norte-americano e o europeu. E quem conta um pouco deste bastidor e avalia as táticas de negócios da Libertadores é o diretor de marketing da Bridgestone, Alexandre Lopes. Desde 2013, a marca de pneus nomeia a principal competição continental. E o acordo, Sérgio, só para lembrar, de nomeação, vai até 2017. Na caixinha de surpresa de hoje, a gente separou um comercial da Volkswagen, no qual o Fusca tabela com o futebol. E antes de batermos esse papo com o Alexandre Lopes, vamos a um rápido giro com as novidades do marketing esportivo. Golaços da semana, os negócios no mundo esportivo. O novo secretário nacional de futebol e direitos do torcedor, Rogério Raman, foi observar de perto o modelo alemão de formação de talentos e a estrutura da seleção feminina. No pacote do executivo do Ministério do Esporte, estão incluídas conversas também com representantes da Confederação Alemã de Esportes Olímpicos e da Confederação de Futebol dos nossos algozes no Mundial. O Ministério da Agricultura da Espanha escalou o tenista Rafael Nadal como embaixador de produtos típicos. Escolhido por uma pesquisa feita na China e nos Estados Unidos, o atual número 5 do mundo vai receber 700 mil euros, o equivalente a 12 milhões e 300 mil reais, para participar da campanha associada à exportação de azeite, azeitona, presunto e vinhos espanhóis. A jogada publicitária estimada em 12 milhões e meio de euros, o que corresponde a pouco mais de 8 milhões de reais. A proposta de 18 milhões e 600 mil libras esterlinas, cerca de 86 milhões e 300 mil reais, para trocar o Hoffenheim pelo Manchester United, não é a única proposta milionária a reforçar o cacife de Roberto Firmino. O calouro da seleção brasileira fechou recentemente um contrato de 5 anos com a Adidas, para receber até 10 milhões de euros, o equivalente a 35 milhões de reais. Apesar das táticas e dos perfis diferentes, os clubes brasileiros tratam a diversificação de receita como uma prioridade comum. Eles tentam se aproximar da distribuição adotada por gigantes europeus, como Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Paris Saint-Germain e Milan. Nesses casos, o marketing, principalmente a venda de produtos licenciados, responde por 40% da arrecadação total. Cotas de TV contribuem com 37% e bilheteria com 20%.
Formado em Direito, com pós-graduação em Marketing e Negócios pela FIA da USP, Alexandre Lopes é diretor de Vendas e Marketing da Bridgestone. E é ele o nosso convidado dessa semana aqui no Negócio Esporte. Alexandre, é um prazer receber você aqui. Muito obrigado pela sua presença. Legal, quero agradecer também, Sérgio e Caralta, muito obrigado pelo convite. É um imenso prazer estar falando junto aí com todos os ouvintes aí da Rádio Bradesco Esportes e o Grupo Bandeirantes. É uma emissora que a gente sempre trabalhou muito forte, muito presente, é uma referência para nós no esporte. A gente sempre tem trabalhado, feito bastante ações em conjunto. Muito obrigado pelo convite. Bem, Alexandre, a Bridgestone patrocina a Libertadores, ou melhor, nomeia a Libertadores, desde 2013. Eu começo perguntando, qual o retorno que vocês já têm para a marca global? Legal. Bom, no primeiro momento, eu queria falar um pouquinho o porquê, né, de a gente eleger o futebol como o nosso principal canal de divulgar a marca, né? Eu, como me lembro, vou falar um pouquinho, quando eu era pequeno, um dos sonhos, eu tenho um filho pequeno, um dos sonhos de qualquer moleque, qualquer brasileiro, era ser jogador de futebol, não é verdade? E por um certo tempo, a gente vê que o futebol é ainda o esporte que é mais praticado e que gera muita paixão com nós, brasileiros, e também de toda a América Latina, né? A Bridgestone tem como a principal estratégia trabalhar, de fato, num negócio que mexe com paixão. Pneu, apesar de ser um produto que não gere tanta emoção na hora de comprar, na verdade, ninguém vai de manhã numa loja e fala, que vontade de comprar um pneu. Vou comprar dois ou três pneus hoje, né? Isso, hoje não vou comprar dois, vou comprar três, porque estou com muita vontade de comprar pneu, não é verdade? É verdade. Isso não existe. Mas existe sim uma referência da marca, um reconhecimento da marca. E a gente sabe que tudo que move paixão faz, em um certo momento, entrar dentro da cabeça do consumidor e dentro da referência de suas marcas. Nós trabalhamos por muitos anos no esporte, na Fórmula 1, nós conseguimos absorver toda a tecnologia necessária para transmitir os nossos produtos. E há 4 anos, praticamente, atrás, nós decidimos trazer para o futebol, que gera paixão, a nossa principal estratégia. E a Libertadores, a gente começou aqui na América Latina no futebol. Começamos, na verdade, com a Copa Sul-Americana, e ficamos 2 anos, e aí surgiu a oportunidade de sermos o naming right da Copa Libertadores, que é um grande sonho de qualquer time brasileiro, né? Ganhar a Libertadores, participar da Libertadores, para estar disputando aí o Mundial. Então, eu acho que a gente casou direitinho, estamos conseguindo fazer algumas ações bem interessantes para crescer o nosso reconhecimento da nossa marca. Maravilha. Alexandre, uma pesquisa recente da Pluri Consultoria indica que o valor da Copa Libertadores caiu 5% aí em relação ao ano passado e 21% em relação a 2009, né? Ou seja, os 38 times que disputam a competição valem o equivalente a 2,6 bilhões de reais, 5% a menos em relação ao ano passado, 2014. Claro que tem aí vários aspectos que são analisados que a gente não está trazendo aí. Isso impacta de alguma maneira, ou há algum impacto nessa ligeira perda aí para a competição, para a Libertadores e para envolver a marca, né, o patrocínio a essa competição? O nosso ponto de vista, esse valor ele varia muito de acordo com o número de times que participam na Libertadores e também esses times participando, quanto que ele representa dentro de todos os torcedores daquele país. Então, vou dar um exemplo. Quando alguns times de ponta, que tem muitos torcedores, participam, você tem uma aderência à sua imagem, a um público que está assistindo os jogos quando estão acontecendo, muito maior do que aqueles times que têm uma representação menor dentro de todo o contexto do mercado brasileiro. Vou dar um exemplo. Nós tivemos a participação ano passado do Atlético Paranaense, um time muito forte dentro da região do Paraná. Mas a representação dentro de todo o contexto no Brasil, ele é menor dentro de, por exemplo, como participam o Corinthians, o Flamengo, esse time que tem uma representação maior dentro de todo o mercado brasileiro. Então isso acaba tendo uma... Quando se fazem essas pesquisas, a gente entende que não é que muda ou deixa de valer um pouco menos a Copa Libertadores, mas sim que naquele momento, naquela foto tirada, o número de torcedores é menor do que em relação aos outros anos.
Esse casamento da Bridgestone com a Libertadores vai até 2017. Quais os pontos positivos e que aspectos podem ser aperfeiçoados nessa relação? Legal. Acho que é um ponto importante que vocês estão me perguntando, que eu gostaria de ressaltar. Quando a gente faz um name rights, que é a assinatura da competição, na verdade a gente sabe que o consumidor não vai ler a placa lá e falar assim, aquilo que eu falei, né? Ver a placa e falar, vamos comprar dois pneus agora. Isso é um trabalho a longo prazo, né? Curto, médio e longo prazo. Exemplos, que eu vou dar alguns exemplos para vocês entenderem. O ano passado, nós fizemos algumas ações em regiões específicas com os nossos revendedores, compre pneus e ganha um par de ingressos. Então, aquele cara que vai trocar pneu e está com dificuldade para achar ingresso, e aquele amante pelo futebol, ele acaba atendendo. Falou, poxa, eu já vi lá a Brice, está tendo uma ação aqui na minha cidade, vou aproveitar para trocar um pneu por aquela marca que está me levando para Libertadores. E acaba sendo uma ação muito positiva. Na final que a gente teve o Atlético, que ele foi campeão da Libertadores, isso nós estamos falando em 2013, não é isso, que ele foi campeão? No jogo da final, para vocês terem uma ideia, teve um revendedor que tinha ingressos para levar para a final da Libertadores. Fez uma fila de 50 carros. E aí, sim, aconteceu o fato de consumidores não precisando trocar o pneu, guardou o pneu na casa, mas foi assistir o seu Atlético campeão da Libertadores. Então, isso é uma ação que você faz a curto prazo para você conseguir ativar alguma venda. E aí a gente tem mais ações de shopping centers, ação de levar a taça da Libertadores, a réplica, em shopping center para que o consumidor tire foto e faça algumas ações. No próprio estádio, a gente tem feito várias brincadeiras, uma barreira de pneus, então consumidores que compraram os nossos pneus são sorteados para entrar no estádio no horário do intervalo e bater por cima da barreira e marcar gol. O problema, que eu vou falar para vocês, é que muitas vezes o estádio torce contra em vez de torcer a favor, né? O cara erra, o estádio comemora. Mas são ações bem interessantes que envolvem, primeiro, todos os torcedores que estão no estádio, né? Estamos falando em média 30, 40 mil torcedores, e mais também o entorno de todo ele que gera TV, gera mídia, etc. Então. Dá para a gente, para o ouvinte ter uma ideia aí, em números aí, quanto a Libertadores movimenta hoje em termos de recursos e de audiência? Ah, isso eu não tenho esse número para compartilhar com vocês. Tá, mas já que a gente falou em audiência também, eu queria que você... Eu lembro que a gente conversa essa semana aqui no Negócio Esporte com o diretor de vendas e marketing da Bridgestone, o Alexandre Lopes. Já que a gente falou em audiência, eu queria que você, como patrocinador, né, comentasse a estratégia de mídia adotada hoje, né, dividida aí entre TV aberta, TV fechada e agora a internet. A internet vem fazendo muita diferença nesse mix aí de mídias? Isso faz uma total diferença. Isso também é uma pergunta muito interessante, porque primeiro a gente vê um crescimento substancial nas TVs fechadas, né? Acho que hoje o público está buscando alternativas de buscar assistir o seu programa, seja onde ele for, onde ele esteja, e de que maneira que ele queira, né? Antigamente, como eu me lembro, quando eu era criança, aquela TV da casa dos meus avós não era colorida e não tinha controle remoto, né? E ainda mais, né? Era todo mundo assistindo o programa que a avó ou que o vô queria, não é verdade? Eles é que definiam a audiência, né? É verdade. Hoje já é um pouco diferente, né? Eu acompanho isso daí. Você pode assistir um jogo de futebol no seu iPad, no seu telefone celular. Então a gente tem que saber que estratégias você vai atingir com TV fechada, como você se comunica, como que é a sua comunicação para TV aberta e também com o seu mundo digital, né? Quais são as estratégias que você ativa isso daí. E digo mais, esse ano nós começamos uma parceria com a Konami. Vocês conhecem a Konami? Sim, a plataforma de videogames, né? Isso, exatamente. A Konami, ele é um dos maiores fabricantes de jogos focados no segmento esportes para todas as plataformas de videogame. E nós fechamos recentemente uma parceria com eles para fazer um campeonato
Copa Bridgeton Libertadores de 2015, no que ele chama a criançada, a molecada. Criançada porque eu jogo a 15, mas no PES, né, que o pessoal chama PES. Isso. Existe um torneio que está até no PESLeague.com, que os ganhadores eles vão assistir num camarote junto com o presidente da Bridgeton, junto com todo mundo lá, eles vão assistir a final da Libertadores junto com a gente. Então está tendo um torneio aí, muita gente participando. Já falo para vocês que fui eliminado no primeiro jogo, porque não é fácil esses torneios aí, mas é bem bacana. Então é uma outra forma de você estar ativando e estar tendo sua estratégia, né, para você estar ativando a sua marca também. Uma coisa que se a gente conversasse há 10 anos atrás, fazer mídia em videogame era coisa que só de sonhadores, né? Hoje já é uma realidade. É uma plataforma absolutamente inovadora, porque além de... você simplesmente não expõe a marca, você faz com que o consumidor realmente interaja com aquela marca vestindo a camisa do clube ali, por exemplo, né? É algo até então inédito. A gente não, né, alguns anos atrás a gente não tinha essa possibilidade, né? E a gente até comenta sempre aqui no Negócio Esporte que, na verdade, os principais competidores ou concorrentes, vamos chamar assim, do Corinthians ou do Flamengo, para citar as duas maiores torcidas brasileiras, não são mais o Verdão, né, o Palmeiras, por exemplo, para o Corinthians, ou o Vasco para o Flamengo, mas sim as equipes internacionais, né? Não só as da América do Sul, Boca Juniors e outros, como principalmente do futebol europeu, porque eles são justamente inseridos no cotidiano dessa garotada que você falou aí, através não só das redes sociais, mas principalmente das plataformas de videogames, né? É verdade, eu acho que isso também é uma realidade hoje, e o videogame não está mais só na criançada, né? A gente vê já adultos, jovens, já usando, praticando, é uma coisa bem interessante, né? Alexandre, ainda em relação aos participantes da competição, vocês torcem para a Libertadores ser disputada por times de mais tradição e mais valor de mercado? Isso na prática tende a tornar o torneio mais atraente, mais visto, o que é o desejo, claro, de todo patrocinador? Ou aquela regionalização ainda é importante? Não, a regionalização também é importante, a gente não pode desmerecer de forma alguma. Eu acho que a Libertadores, se você acaba olhando só os times grandes, você fica muito no eixo Rio-São Paulo, Minas Gerais, Sul, né? Então, quando você fala, não, a gente faz a questão de você abranger um pouco mais, porque no nosso ponto de vista, também está participando na região norte, que hoje no mercado brasileiro, aí no atual conjuntura, nós não temos um time que represente o norte com uma força, mas então seria importante ter algum representante, para nós seria muito interessante. E só não esquecendo que a Copa Libertadores não atinge só o Brasil, né? Ele atinge também toda a América Latina, né? Sim, sim. Para nós, por exemplo, a inclusão dos times do México está dando um aumento do reconhecimento da nossa marca no México incrível. Porque uma coisa que antes eles não tinham tantos olhares e hoje está participando, né? Então isso para nós está sendo muito positivo. A gente teve um ganho fantástico em toda a América Latina. Muito bem, a gente vai continuar esse bate-papo com o Alexandre Lopes, diretor de vendas e marketing da Bridgeton, falando um pouquinho aqui sobre o name right, o patrocínio, a Taça Libertadores da América. O nosso bate-papo volta já, logo depois do intervalo, aqui pela Bradesco Esportes FM. Intervalo é rapidinho, a gente volta já. Um pit stop, o negócio é esporte, volta já, na Bradesco Esportes FM. Na Bradesco Esportes FM, o negócio é esporte, com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta. De volta pela Bradesco Esportes FM, esse é o Negócio Esporte, o nosso bate-papo semanal sobre o marketing esportivo. Eu lembro que você também pode ouvir o nosso programa, ouvir essa entrevista novamente e as demais, acessando a nossa página na internet. O nosso endereço é o www.onegocioesporte.com.br. E eu convido você também para seguir o nosso perfil no Twitter. O nosso perfil é o @onegocioesporte, @onegocioesporte, e você pode também curtir a nossa fanpage no Facebook. O nosso convidado dessa semana aqui no Negócio Esporte é o diretor de vendas e marketing da Bridgeton, o Alexandre Lopes.
A gente já vai retomar o papo com o Alexandre, mas antes vamos a um rápido giro com as notícias do marketing esportivo. Circuito dos Negócios. Não perca o que vem por aí no marketing esportivo. A nova safra de publicações associadas ao esporte é reforçada por Fala Galvão, da Editora Globo. No livro escrito em parceria com o também jornalista Ingo Ostrovski, diretor do programa Bem Amigos, Galvão Bueno dedica capítulos especiais aos antigos companheiros, como Arnaldo César Coelho e Reginaldo Leme, e ao saudoso Ayrton Senna. Outra novidade do mercado editorial é a biografia da lutadora de UFC, Ronda Rousey. Escrito com a ajuda da irmã, jornalista Maria Burns, o livro conta passagens marcantes da atleta, desde a medalha de bronze em judô nos Jogos Olímpicos de Pequim até a conquista do cinturão no UFC. O lançamento está previsto para o dia 12 de maio. A Fórmula Truck decidiu investir nos motoristas do futuro para ativar a marca da tradicional corrida de caminhões. Na quarta-feira passada, crianças de até 12 anos guiaram mini caminhões na cidade do Natal, em Campo Grande, capital do Mato Grosso do Sul. Para participar da brincadeira, cada criança levou 1 quilo de alimento não perecível. A exposição Libertadores, Paixão que nos Une, inspirada no livro de mesmo nome escrito por Nicolas Vital, vai ficar no Museu do Futebol em São Paulo até 14 de junho. Patrocinada pela Bridgestone, a mostra reúne histórias e curiosidades da famosa competição criada em 1960. Muito bem, depois das notícias do marketing esportivo, a gente retoma o nosso papo dessa semana conversando sobre o patrocínio, ou melhor, o naming right, né? A nomeação da competição da Taça Libertadores da América, que há 2 anos é conhecida como Taça Bridgestone Libertadores da América. A gente conversa hoje aqui com o diretor de marketing da Bridgestone, Alexandre Lopes, sobre os modelos de negócio da Copa Libertadores. Alexandre, eu sei que já se discute a inclusão de clubes, né, que disputam a Major League, a Liga Profissional de Futebol dos Estados Unidos, na Copa Libertadores, como uma maneira aí de atrair o mercado norte-americano e também atrair o mercado europeu, né, que passaria a acompanhar também uma competição verdadeiramente continental. Eu te pergunto, em que estágio está essa discussão? Já algo de mais concreto? E na sua avaliação, se os clubes americanos entrarem mesmo na Libertadores, você acha que isso mudaria decisivamente o jogo dos negócios? Bom, a gente vê aí uma mudança substancial aí no mercado americano, né? A gente vê, por exemplo, aí hoje o Orlando City, né, foi até comprado agora pelo nosso querido Flávio Augusto, aí, um empresário de sucesso brasileiro, que ele comprou lá o time Orlando City. E a gente vê que já tem uma tendência, um crescimento muito grande na Liga Americana, não é verdade? Está se cogitando, sim, a gente já ouviu o boato, nada oficial, sobre talvez se aproximar a Conmebol da Major League. Mas ainda a gente não tem nada concreto. Mas sem dúvida nenhuma, um time americano participar, sem dúvida nenhuma, ainda vai, sem dúvida, dar uma acelerada ou ganhar musculatura essa competição da Conmebol, Libertadores. E vai até ajudar, porque os americanos sabem de fato fazer marketing, sabem de fato divulgar e fazer um espetáculo, qualquer evento esportivo. Mas, na verdade, eu acompanhei o final da Super Bowl aí, o show que eles fazem é incrível, como eles conseguem transformar um evento esportivo num realmente um espetáculo do ano. Então, acho que a gente pode até ganhar e aprender muito com os americanos. Como o pessoal da área de biotecnologia, da área de TI também, de um modo geral, fala, né, de tecnologia, aquela expressão transferência de tecnologia quase que se aplicaria aí, né? Porque a gente seria aí uma mistura bem interessante. A gente levaria um pouco da tradição, da credibilidade, até do talento, vamos dizer assim, do futebol sul-americano com o poder, a força econômica dos negócios dos Estados Unidos e da América do Norte, né? Acho que seria talvez uma combinação interessante a ser pensada pela CONCACAF e pela Conmebol, né? Alexandre, a Bridgestone vem investindo bastante no futebol.
Com as Olimpíadas do próximo ano, o que, que muda na estratégia de investimento? Vocês vão ampliar esses investimentos no mundo esportivo? Bom, não sei se compartilhei também com vocês, a Bridgestone também é um dos patrocinadores das Olimpíadas. Até 2020, a Bridgestone vai ser um patrocinador. Até 2024, na verdade. Nós somos patrocinador aqui no Brasil, o naming right em Tóquio e também na próxima Olimpíada depois de Tóquio, nós também somos o patrocinador. Em Tóquio você está citando o naming right porque é a casa da Bridgestone, né? Há um interesse maior, então. Exato. Como a gente fala de esporte, até também vou reforçar um pouquinho onde que a gente está no contexto. A gente entende que o esporte, como eu falei para vocês, o esporte é uma coisa que leva emoção e leva paixão. Então, vou dar alguns exemplos para vocês. Aqui no Brasil, é um segmento que é muito forte e nós somos patrocinador há mais de 10 anos, é a Fórmula Truck. Fórmula Truck, para vocês terem uma ideia, leva em torno de 30 mil a 40 mil espectadores por competição. E nós somos o patrocinador oficial e o pneu oficial da Fórmula Truck aqui no Brasil. Quando a gente também fala de MotoGP, que também são os apaixonados por moto, eu até com minha motinha simples, que dou minhas voltinhas no final de semana, eu acompanho o MotoGP, é o pneu oficial também do MotoGP. Estados Unidos, competições como também o Golf, que aqui representa muito pouco aqui no Brasil, nós também representamos e estamos presentes no Golf. E também agora com as Olimpíadas e a Libertadores. Bom, o que está por detrás de negócios, né? Muita gente deve estar nos ouvindo agora pensando, bom, tá bom, você leva a marca e o que você quer por detrás? De fato, a gente quer crescer o reconhecimento dos nossos consumidores, porque, como eu disse para vocês agora há pouco, nós queremos que na hora que o cara for comprar, as marcas que vierem na cabeça dele venha a Bridgestone e venha com uma forma positiva, que ele vai lembrar através do esporte. Então, essa é a nossa estratégia por aí, que a gente segue o nosso caminho. E também abre portas para oportunidades. Um exemplo de abrir porta, nós temos duas escolinhas de futebol, três, na verdade, nós temos uma em Campinas, uma em Santo André e uma na Bahia, que a gente, através das comunidades próximas às nossas unidades fabris, a gente tem uma escola que leva jovens carentes a um exercício de inclusão social, onde tem professores lá, alguns funcionários também colaboram com essa escolinha. Então, a oportunidade também de abrir quem está presente através do esporte inserida na sua comunidade. Essa relação de uma marca com o consumidor, né, de um modo geral, todas as marcas tentam pegar o consumidor desde pequeno, né, criar aquela relação. Algumas se tornam marcas amadas, né, como a gente chama, love brands, né? Você tem alguns exemplos bastante fortes no mundo, como a Apple, talvez seja uma marca de consumo, evidentemente, muito forte, né, mas que tem essa paixão aí assumidamente declarada pelos seus consumidores. E cada vez mais, então, as marcas tentam buscar os consumidores mais cedo, né? Evidentemente, num segmento mais específico, como é o de produtos comercializados pela Bridgestone, que são os pneus, você vai atingir ali o consumidor quando ele efetivamente tiver um carro, ou dirigir, etc., né? O caminho, por exemplo, para investir no PES, né, no Pro Evolution Soccer, por exemplo, entre outros, é mais ou menos por aí, quer dizer, é criar essa identidade com o consumidor desde pequeno. Eu queria que você falasse um pouquinho mais dessa, né, da iniciativa de investir num consumo, apesar de muitos adultos, como você mesmo falou, já jogarem videogame, né, mas de investir basicamente numa plataforma que fala para os pequenos, né? Exatamente. A nossa estratégia que você vem, está me perguntando agora, exatamente essa é a nossa parceria com a Konami, né? Então, desde pequeno o menino está jogando, está vendo a marca, está lembrando, tá, pelo menos, ele, muitas vezes o menino que está jogando lá e está participando, ele vê a marca escrito Bridgestone, muitas vezes ele nem faz referência a um carro, porque ele nem tem.
mas ele está construindo, a gente está construindo a marca, né, e levando a emoção do esporte para dentro dele. Estamos incutindo isso dentro do esporte. Então, ele assiste com o pai um jogo da Libertadores, ele vai lá ler Bridges, né? Porque eu me lembro também, quando eu era criança, eu ia com meu pai no estádio, eu prestava atenção na placa, no pipoqueiro, no outro goleiro que está parado, por que estava parado, eu prestava atenção em tudo. E lá, as placas também, eu lia tudo lá, na época, Caninha 51 e outras marcas que tinham, TV, Telefunk, eu sou um pouquinho mais do tempo mais antigo, a criança fica olhando todas as placas, fica olhando e está lembrando, tá? A gente está preenchendo um espaço visual e a gente está aparecendo para eles por muito mais tempo do que você está, muitas vezes, fazendo um comercial numa novela e você aparece por 5 minutos e só numa partida de futebol, você está 90 minutos, né, aparecendo com sua marca e está sendo transmitido isso, seja no estádio ou seja por TV, ele está vendo aquela imagem e remetendo ao nome do pneu para dentro dele. Lá na frente, com o dia que ele for trocar o pneu, ele vai estar entrando dentro do hall das marcas preferidas dele e ele vai citar o nome Bridgestone, né? Eu lembro que a gente conversa hoje no Negócio Esporte com o diretor de marketing da Bridgestone, Alexandre Lopes. Alexandre, falando agora em rede social, como é que a Bridgestone trabalha a comunicação por meio dessas redes sociais com os torcedores das equipes que participam da Libertadores da América? Legal. A gente vem trabalhando muito forte a questão das redes sociais, né? Nós temos, por exemplo, até fazendo um vínculo um pouco com o nosso livro, nós lançamos um livro recentemente junto com o jornalista Nicolas Vidal, que ele fala um pouquinho sobre Copa Libertadores, paixão que nos une. E a gente lançou esse livro na parte digital também, que faz referência também às redes sociais, como Facebook, Instagram, Twitter. A gente vem fazendo um trabalho muito forte em relação a isso, né? É claro que nosso principal papel não é difundir nenhum time, e sim a competição. Mas como a gente tem essa oportunidade de estar mais próximo do Nicolas, a gente está trabalhando um pouco mais forte essa questão do livro. Então, também um aficionado por esporte vai ler um livro falando tudo sobre a Copa Libertadores, toda a história da Copa Libertadores e curiosidades, e tem lá a referência também da Bridgestone. Alexandre, você falou aí de algumas ações aí complementares, né? Que ativações publicitárias se destacam hoje num modelo de negócios como a Libertadores e que você julga que podem ser mais interessantes? Você até citou aí, elogiou, e nós também aqui elogiamos sempre, acho que não tem como não elogiar, né? As ações ou as ativações realizadas no mercado norte-americano, em especial na NBA e também na NFL, né? No futebol americano. Mas que ativações você destaca hoje como emblemáticas, né? E que poderiam até ser aproveitadas no modelo de negócio como a Libertadores? Eu vejo que ações com torcedores ainda é uma ação muito forte, né? Porque você está, apesar de a gente falar só da competição, mas toda vez que você remete a alguma ação que você leve o torcedor ao estádio e está presente, eu vou dar uma descrição única. Nós tivemos as sessões, aquilo que eu falei, o cara compra o pneu, preenche um cupom e depois é sorteado para ir assistir no camarote. Ele está assistindo lá no camarote, vem primeiro dentro do camarote, ele encontra um ex-jogador, aquele que foi ídolo para ele, que estava na referência dele usando a nossa marca. Depois esse ídolo vai com ele até dentro do estádio, com 40 mil torcedores, na emoção, e ele vai bater uma falta, ele vai chutar uma bola lá dentro. Isso é uma ação que a gente faz, que é emocional puro. Porém, ele nunca mais esquece. A gente teve alguns contratos, por exemplo, que a gente levou, voltando de novo à final de 2013, que a gente levou torcedores do Atlético Mineiro para fazer esse tipo de ação. Até hoje, estamos falando já de quase 2 anos aí que terminou que o Atlético foi campeão. Até agora, falando sobre, puxa, lembra aquela vez que vocês me levaram lá? Eu estava com meu filho, eu chorei de emoção. Meu amigo viu na TV, o meu vizinho viu. O cara que era do outro time também viu e criticou e falou. Então vira dentro uma referência, porque o esporte tem essa o futebol, principalmente o futebol aqui no Brasil, tem esse poder de mexer muito com o emocional. Então a gente faz algumas ações especificamente para tocar e levar o consumidor, seja ele dentro de um estádio, seja ele dentro de um camarote,
seja para ter contato com o ex-jogador, seja para encontrar a taça do seu time campeão. Então, quando o Atlético foi campeão, de novo, remetendo ao final de 2013, nós levamos a taça. Tinha gente que era uma réplica, sabiam que era uma réplica, mas o momento de beijar a taça, abraçar a taça e fazer uma referência ao público, e vendo a marca Brixton, isso é uma coisa indescritível que você nem consegue mensurar. Agora, olhando como business e como homem de negócio, muitas vezes não consegue mensurar. Mas o reflexo disso é imediatamente o reconhecimento da marca. E tem um crescimento substancial no nosso negócio. Sem dúvida nenhuma, quando a gente fala do futebol, a gente está falando de um produto que é paixão pura, né? E isso a gente tem que explorar muito bem. Alexandre, qual é o seu time, hein? Meu time não está na Libertadores. Meu time é um time de São Paulo que está se reconstruindo novamente, viu? Que é o Palmeiras. O Verdão, mas o Palmeiras, que tem hoje um dos estádios mais bem estruturados, né? Se não o mais estruturado do Brasil, né? Que depois da reforma ficou realmente um estádio de primeiríssimo mundo, né? Então a gente vai voltar daqui a pouquinho nesse bate-papo com o palmeirense Alexandre Lopes, diretor de vendas e marketing da Bridgestone no Brasil, falando um pouquinho do investimento como nome, né, da competição mais importante da América Latina, a Taça Libertadores da América. A gente faz um intervalo aqui rapidinho e já a gente está de volta aqui pela Bradesco Esportes FM com o Negócio é Esporte. Até já. Um pit stop. O Negócio é Esporte volta já na Bradesco Esportes FM. Na Bradesco Esportes FM, o negócio é esporte, com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta. Estamos de volta pela Bradesco Esportes FM com o Negócio é Esporte, o nosso bate-papo semanal sobre o marketing esportivo. Eu lembro que você pode ouvir o nosso programa também acessando a nossa página na internet, www.onegocioesporte.com.br. Você pode também baixar o aplicativo Band Rádios e ouvir o nosso programa também e toda a programação da Bradesco Esportes FM através do aplicativo Band Rádios, que está disponível na Apple Store e na Google Play Store. Pode também seguir o nosso perfil no Twitter. O nosso perfil é o @onegocioesporte, @onegocioesporte, com um é só. E ainda curtir a nossa fanpage no Facebook. Aí tem todas as informações para você acompanhar o conteúdo do marketing esportivo, que eu lembro também que está com uma coluna semanal, todas as terças-feiras, nas páginas do Diário Lance e também no nosso blog no lancenet.com.br. O nosso convidado dessa semana é o diretor de vendas e marketing da Bridgestone no Brasil, Alexandre Lopes, falando um pouquinho sobre os investimentos na Copa Bridgestone Libertadores da América. Alexandre, a gente falou no bloco anterior, citou aí uma iniciativa bem bacana da Bridgestone, que é, acho que, marcar ali o registro, né? Registrar uma competição tão interessante, que é a Taça Libertadores, através de um livro, né? E não deixa de ser também uma outra ação de ativação de marca, né? Estou falando especificamente da segunda edição do livro Libertadores, Paixão que nos Une, né? Do jornalista Nicolas Vital, que conta a história da Libertadores. Queria que você falasse um pouquinho mais para a gente como é que nasceu essa iniciativa e a importância desse projeto. Legal. O Nicolas vem fazendo um trabalho muito bonito e muito bacana sobre... Ele é um jornalista e vem trabalhando de forma como historiador, até mesmo levantando todas as informações muito relevantes e interessantes e também numéricas da competição Libertadores, né? O livro Libertadores, Paixão que nos Une, ele foi lançado, ele já está na segunda edição, né? Ele foi lançado ano passado e a gente vem agora na segunda edição. E toda vez que a gente faz o lançamento, esse ano a gente lançou no Museu do Futebol em São Paulo, no Pacaembu, e a gente sempre traz uma personalidade, até para falar um pouquinho da emoção, como que foi a Libertadores. Foi até interessante, a gente trouxe o Cafu essa vez, ele fala como que é jogar um campeonato brasileiro e depois como que é jogar um campeonato internacional com outros times de outros países. Não se entende a língua, a cadência do jogo é diferente, ele fala que é totalmente diferente, e isso para um jogador só enobrece.
Esse livro, ele faz, então tem todas essas informações, e a gente vem trabalhando muito forte com a questão do incentivo da Lei Rouanet, e até para que vocês terem uma ideia, o primeiro ano era só mais como presente, etc e tal, esse ano a gente começou a comercializar da seguinte forma: todo livro, ou ele é baixado pelo site ou pelo aplicativo da Apple Store, que nós temos esse livro, toda essa verba dos livros, ele é revertido para a instituição do Cafu, né? Então, ele tem essa, nós temos essa parceria com o Cafu, e a Fundação Cafu acaba recebendo todo o valor que é revertido para ajudar o trabalho que o Cafu e seus irmãos estão fazendo lá na Fundação, que vale a pena, se vocês não conhecem, conhecer, porque é uma coisa muito profissional. Terem uma ideia, o Cafu trouxe para a gente a informação, hoje já são mais de 1.200 crianças que eles conseguem atingir no seu projeto social. A gente, de uma certa maneira, estamos mais próximo à comunidade aí. O livro, então, pode ser comprado tanto em meio físico, né, como em meio digital, através do site, né? Qual é o endereço? Isso. Para os amantes do futebol, o livro está sendo vendido na Saraiva, Cultura, na Livraria da Vila, Travessa, Rio de Janeiro e Nobel. Esses livros estão sendo fisicamente. É um livro muito bonito, que vale a pena. E quem quiser também de forma digital, está no site www.paixãoquenosune.com.br ou no aplicativo disponível na Apple Store. Alexandre, agora uma curiosidade. De tantas passagens marcantes dessa Copa criada em 1960, algumas delas folclóricas, qual você destacaria na história recente? Bom, tem um fato interessante que eu queria compartilhar com vocês aí. Quando tem uma performance não positiva do juiz, então o juiz não teve aquela performance naquela partida exatamente, não tem uma performance muito boa. E isso não é raro acontecer no futebol, não é verdade? Tanto na Europa como aqui no futebol sul-americano, vocês sabem que às vezes o juiz não acerta em todas as partidas e não agrada todos os torcedores. Para alguns torcedores, o juiz é um mal necessário, né? Exato. No dia seguinte, o nosso saque, que serviço de atendimento ao cliente, começa a receber ligações. E os caras falam: olha, a próxima partida não escolhe aquele juiz. A gente não tem nada a ver com isso. Aí é um trabalho que a Conmebol faz, e junto com a FIFA, e eles que elegem os árbitros, né? Mas a gente não tem. Mas o negócio, a emoção é tanta, que o torcedor fica com aquilo lá. Eu fico imaginando, né? O cara não vai dormir, de manhã ele avisa para a mulher tomando café: olha, hoje eu vou lá reclamar, vou resolver o problema do meu time. Ela: como? Vou ligar lá no saque da companhia e vou colocar no Reclame Aqui. Então, eu acho isso fantástico. Isso aí é uma experiência nova para a gente, né? A responsável por a área do saque trouxe um dia um relatório para mim e falou: olha, aumentou a nossa reclamação. Eu falei: então, seu, nosso pneu está melhorando a qualidade, não tem um problema de qualidade. Não, aumentou porque o pessoal do time X não está gostando do árbitro e pediu para trocar. Quer dizer... Esse é um fato interessante para compartilhar com vocês: o mundo de negócios versus o mundo da paixão, né? Além de reclamar do juiz ou até xingar, né, a mãe do juiz no campo, o cara ainda liga no dia seguinte para o saque do patrocinador para reclamar do juiz, né? Essa é uma novidade interessante. É isso aí. Agora, aproveitando que a gente está falando aqui de investimentos e patrocínio, né? Você já falou aí da importância do futebol como uma plataforma de comunicação importante, né? De fidelização, de aproximação com o cliente, com o consumidor. Falou também da Fórmula Truck, né? Que bastante tem uma proximidade grande com o produto, já que pneu e caminhão, né? Tem uma proximidade maior. Eu queria, e evidentemente também a Olimpíada, a gente já falou aí do patrocínio à Olimpíada e as próximas duas competições, como você já falou, inclusive no Japão como main sponsor aí, né, o principal patrocinador. Eu queria saber se existem planos também da Bridgestone para outros segmentos esportivos, o que, que a gente pode encontrar aí pela frente em termos de investimentos no esporte com a marca Bridgestone. A gente já teve, como eu falei para vocês, nós tivemos um trabalho muito forte na Fórmula 1, né? Por muitos anos como campeões aí com alguns times, né? Com algumas equipes, né, de Fórmula 1. E nosso objetivo na Fórmula 1 era absorver toda a tecnologia disponível para transmitir os nossos produtos,
que isso, os japoneses fizeram de forma brilhante. Nós também temos, por exemplo, na Fórmula Indy, que eu mencionei nos blocos anteriores, nós temos o pneu Firestone, que é um das nossas marcas, ele é o pneu oficial da Fórmula Indy. Então nós temos hoje, para o futuro, eu acredito que estamos trabalhando muito forte com o futebol, que é, pelo menos aqui na região da América, toda a América Latina é o esporte principal. E estamos também, vamos ver agora, vai ser o primeiro torneio para o ano que vem, a gente está trabalhando forte com todas as ações, preparando para 2016, as Olimpíadas do Rio de Janeiro, a gente está trabalhando muito forte, porque a gente também acredita que tem muitos esportes que na hora das Olimpíadas é bem mencionado, né? Vamos falar de um voleibol, vamos falar de um atletismo, chances de medalha na natação, no judô. Então a gente está vendo aí, ainda estamos montando algumas estratégias aí, como que nós vamos nos comunicar e como que a gente vai estar isso daí, levando a nossa marca também para todo o público que está acompanhando as Olimpíadas. Eu lembro que a gente conversa hoje no Negócio Esporte com o diretor de marketing da Bridgestone, Alexandre Lopes. Algum plano para investir em clubes, equipes de futebol e nomeação de estádios, arenas? A nossa principal estratégia não é esse foco de buscar arenas ou buscar algum tipo de clube. Tudo a gente toma um certo cuidado, porque a partir do momento que você estampa sua marca num clube, você tem que estar próximo do outro, né? Não sei se vocês se recordam bem, né? Mas muito mais que eu. Mas eu me lembro no Sul, que tinha Banri Sul, que tinha que estar de um lado e tinha que estar do outro. Nos dois, no Grêmio e no Inter, né? No Grêmio e no Inter. No Grêmio e no Inter, é verdade. A gente vê também o BMG, na verdade, em Minas Gerais. Então a gente vê que você tem que tomar um certo cuidado, e a gente preferiu muito mais levar e estar muito mais presente nomeando uma competição do que, na verdade, mirando num só clube e tentando acertar nossa marca. Na questão das arenas, ainda a gente já tem algumas propostas. Pra você ter uma ideia, é uma iniciativa bem pequena em relação a todo o contexto de futebol, mas a Bridgestone, na cidade de Nashville, onde está o nosso escritório central, lá, nosso headquarter nos Estados Unidos, nós patrocinamos uma arena de rock no gelo. Então chama Arena Bridgestone. Mas é uma iniciativa, claro, um time de rock é muito menor do que um time de futebol brasileiro. Mas a gente enxerga que ainda aqui no Brasil, os investimentos que têm que ser feitos para você dar o seu nome numa arena ainda são investimentos muito altos. Então a gente está, e aí você faz o cálculo para buscar um retorno do investimento, quanto que isso vai crescer sua marca, faz algumas pesquisas e você acaba não fechando a conta. Então acho que nesse momento, como estratégia nossa de um fabricante de pneus, a maior fabricante de pneus do mundo, preferimos muito mais direcionar nossos esforços a uma competição do que, na verdade, direcionar ou uma estratégia de estádios ou uma estratégia de clubes. Maravilha. Eu quero agradecer aqui a participação do Alexandre Lopes, diretor de vendas e marketing da Bridgestone, falando sobre o investimento na Taça Bridgestone Libertadores da América. Antes da gente se despedir aqui do Alexandre, está na hora do nosso apito final. E no nosso apito final de hoje, com Alexandre Lopes, diretor de vendas e marketing da Bridgestone no Brasil. Alexandre, vou começar perguntando a você aí sobre uma jogada de mestre. A jogada de mestre foi, de fato, a gente conseguir encaixar, né? Nós estávamos, a Copa Libertadores era um name right do Santander, né? E ela continua sendo um parceiro, a gente tem até desenvolvido algumas ações em conjunto, mas a gente conseguiu ver um espaço que tinha da Conmebol e a gente conseguiu acertar em cheio, né? Ser o naming right aí da competição. Acho que de fato foi uma jogada de mestre, aí a gente marcou um gol para toda a companhia e nosso reconhecimento de marca cresceu nesses praticamente 3 anos aí, contando Sul-Americana e Libertadores, a gente quase dobrou nosso reconhecimento de marca. Isso foi fantástico para nós. Uma bola fora. Uma bola fora. Nós enfrentamos um fato interessante. Tem um time chamado Cruzeiro, se não me engano, é da Paraíba. E a gente, na hora de subir a logomarca, a logomarca não é criada dentro de casa, né? A gente tem que pegar as marcas e as logos dos times, a gente subiu com a logomarca do Cruzeiro da Paraíba. Rapaz, é um problema. Em 40 minutos a gente corrigiu. Mas isso foi assunto para cruzeirense e para atleticano falar por um bom tempo, viu? Dá problema. E uma zebra, hein? Nós não tivemos grandes decepções, né? A gente vem fazendo um trabalho de alguns torcedores, que a Conmebol é o responsável, e não nós,
como eu dei exemplo para vocês lá na Liga no Saque, mas por enquanto ele não teve nenhuma zebra. E para a gente fechar, Alexandre Lopes, uma aposta. Bom, eu acho que é unir cada vez mais os eventos relacionados à Copa Libertadores com as da Brixton em todos os países da América Latina, né, e replicar isso no Brasil. A gente já é muito forte nos Estados Unidos, e Estados Unidos, de novo, quando fala marketing, não é à toa que o nome é inglês, né, porque eles sabem de fato fazer. Então a gente vem pegando algumas ações que fazem com torcedores, não só aquilo que eu já citei, mas outras para a gente transformar isso, a Copa Libertadores ser de fato uma paixão, tanto do esporte como entre a nossa marca. Muito bem, quero agradecer aqui a participação no Negócio Esporte dessa semana do diretor de vendas e marketing da Bridgestone para o Brasil, o Alexandre Lopes, o palmeirense, né, Alexandre Lopes. Alexandre, muito obrigado pela sua participação aqui, pela gentileza de nos atender. Foi um prazer e até uma próxima oportunidade. Legal, obrigado. Obrigado, Carata, obrigado, Sérgio. E se vocês quiserem trocar 3 pneus do seu carro, por favor, podem trocar a Bridgestone, vocês vão colocar um pneu de excelente qualidade, viu? Um grande abraço para vocês. Obrigado pela oportunidade. Muito bem, depois do bate-papo com o diretor de vendas e marketing da Bridgestone, o Alexandre Lopes, está na hora da nossa... Caixinha de surpresas. Toda semana, um destaque da história do mercado esportivo. Bem, como a gente conversou com o executivo da Bridgestone, a marca de pneus que patrocina Libertadores, a caixinha de surpresa de hoje lembra um comercial da Volkswagen que relacionou o amor pelo futebol com a emoção de se ter um Fusca. Vamos ouvir. Chutou a corduchinha, cruzou a área, dominou com a direita, passou para a esquerda, fintou o primeiro, bateu a bola um segundo, levanta a maricota, coloca na coxa, um passe açucarado, dominou na queda da bola, levantou, a defesa respondeu, ela insistiu, outra vez levantou, cutucou de cabeça, de bandeja, batida o juiz, falta marcada, atenção, correu, bateu, tirou, baixo, gol! Onde há uma bola, há um brasileiro, onde há um brasileiro, há um Fusca. Nesse comercial dos anos 1970, há, para muitos saudosos, né, a Kombi também é escalada. E você pode ver o vídeo dessa e de outras peças publicitárias garimpadas pelo programa acessando a nossa página na internet www.onegocioesporte.com.br. E assim a gente encerra o programa dessa semana, que teve a produção e edição de João Guilherme Lacerda. E eu convido você a acompanhar o Negócio Esporte também no Diário Lance. É isso aí, Carol. Tá, coluna com novidades e análises associadas aos negócios esportivos sai todas as terças-feiras nas páginas do Diário Lance. E aqui na Bradesco Esportes FM a gente volta no próximo domingo, às 8 da manhã e às 10 da noite, com mais um bate-papo sobre o marketing esportivo. Uma ótima semana a todos e até lá. Na Bradesco Esportes FM, o negócio é esporte.